seus galo doido, beleza? Quer dizer, tirando esse forte calor sobre Belo Horizonte, né? Tenho certeza que todos estão ansiosos para se refrescar nas piscinas dos clubes sociais do Atlético. E olha só, a partir desta quinta-feira, a Vila Olímpica já está à disposição dos seus associados. Se você ainda não conhece toda a estrutura que o clube oferece para você, se liga aí! Além da Vila Olímpica, o Labareda também está de portas abertas a partir desta quinta-feira. Além deste visual fantástico, o torcedor atleticano e a torcedora alvinegra terão à disposição do clube uma estrutura invejável. E se você ainda não conhece, confere aí! E além dessa estrutura maravilhosa, estamos cuidando de todos os protocolos da pandemia para garantir a saúde e segurança de todos. É só chegar e aproveitar!